Graça e paz, amados irmãos, muito bom dia na presença de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Estamos mais uma vez com o nosso devocional diário, começando aqui esta programação maravilhosa. Hoje, falando sobre esse assunto que você já viu aí, né? Deus é luz. A escritura que nós vamos meditar um pouquinho está na primeira carta de João, primeira epístola de João, capítulo 1, a partir do versículo 5. Corre lá e pega a sua Bíblia, acompanha conosco. Primeira de João, capítulo 1, versículo 5, nós lemos o seguinte. E esta é a mensagem que dele ouvimos e vos anunciamos, que Deus é luz, e não há nele treva alguma. Se dissermos que temos comunhão com Ele e andarmos em trevas, mentimos e não praticamos a verdade. Mas, se andarmos na luz, como Ele na luz está, temos comunhão uns com os outros, e o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo pecado. Eu disse esses dias e quero repetir, porque coisa boa a gente precisa repetir para gravar, para fixar, não é? É muito maravilhoso quando nós estudamos a palavra, quando nós olhamos para o sentido das coisas na forma, de uma forma mais ampla, não é? Deus é luz. Muitas pessoas nos perguntam, e eu tenho recebido esta pergunta algumas vezes ao longo da minha vida. Se Deus é bondade, por que Ele permite o mal existir? Quem sabe você já ouviu alguém lhe fazer essa pergunta, né? Ora, é tão simples. Quando nós entendemos o conceito das coisas, fica simples de responder. Quando nós pensamos no frio, eu moro em uma região bastante fria. Nós olhamos e sentimos o frio e aquilo é um sentimento ruim de sentir. Mas, na verdade, o frio, ele não existe. Segundo as leis da física, o que nós consideramos frio, na verdade, é a ausência de calor. Eu disse esses dias, você se cobre à noite quando está frio, para se cobrir, para se aquecer. Mas, na verdade, o cobertor, o edredom, seja qual for o material que você está usando, ele não te aquece. Como assim, pastor? Não, não. Ele só mantém a temperatura que você produz, a energia que você produz, ele mantém em você e não deixa ser dissipado pelo vento, pelo ar. Então, dessa forma, o frio que consideramos frio é, na verdade, a ausência do calor. Quando esse calor se dissipa, quando esse calor é tirado de nós, nós temos a sensação do frio. Todo corpo ou objeto pode ser estudado quando tem ou transmite energia. Mas é o calor e não o frio que faz com que tal corpo tenha ou transmita energia. O zero absoluto é a ausência total e absoluta de calor. Ao chegar nesse zero absoluto, que não é
medido pelos graus Celsius, né? Temperatura de 0 graus Celsius não é o zero absoluto. Isso você aprende nas aulas de física, né? Existe o zero absoluto. E esse zero absoluto é a total ausência, absoluta ausência de calor. E nessa temperatura, ou nesse zero absoluto, todos os corpos ficam inertes, incapazes de reagir. Mas, repito, o frio não existe. O que aconteceu ali foi que foi tirado todo o calor que poderia existir. E, portanto, a vida também se esvai. Nós criamos esse termo, frio, para descrever como nós nos sentimos quando nos falta o calor. Assim também é com a escuridão. A escuridão não existe. A escuridão é, na verdade, a ausência de luz. Eu estou usando aqui expressões que podem ser estranhas para você, mas se você estudar um pouquinho das leis da física, você vai compreender que isso é verdade. Podemos estudar a luz, mas a escuridão não. O prisma de Newton decompõe a luz branca nas várias cores de que se compõe essa luz, com seus diferentes comprimentos de onda e suas especificidades. Já a escuridão, não. Um simples raio de luz rasga as trevas e ilumina a superfície que a luz toca. Como se faz para determinar quão escuro está um determinado local do espaço? Como é que você mede a escuridão? Apenas com base na quantidade de luz presente naquele local. Escuridão é um termo que o homem criou para descrever o que acontece quando a luz não está presente. Finalmente, respondendo àquela pergunta, por que o mal existe? Não. O mal não existe. Ou ao menos não existe por si só. O mal é simplesmente a ausência de Deus. Como nos casos anteriores que citamos, é um termo que o homem criou para descrever essa ausência de Deus. Deus não criou o mal. Não é como a fé ou o amor que existem, como existe a luz e o calor. O mal resulta de que a humanidade não tenha Deus presente em seus corações. É como o frio que aparece quando não há calor. É como as trevas que insistem em aparecer aonde não há luz. Mas João não tinha o conhecimento da física como temos hoje. João, ao escrever sua epístola, não tinha todas as leis da física escritas ao seu alcance, como temos hoje. Mas, sob inspiração divina, ele pôde dizer que esta é a mensagem que dele ouvimos e vos anunciamos. E Deus é luz, e não há nele treva alguma. É claro, se ele é luz, não há treva, porque a treva não fica aonde a luz está. Eu quero que você entenda muito bem esse princípio. Não é a luz que foge das trevas, é as trevas que fogem da luz. Você nunca vai conseguir ofuscar a luz com as trevas, a não ser que você intencionalmente desligue aquela luz. Enquanto aquela luz estiver ligada, enquanto aquela luz estiver acesa, não existe
quantidade de trevas, porque não se pode medir a quantidade de trevas. Se mede a quantidade de luz. Não há força de treva que possa apagar ou ofuscar a luz, a não ser que a luz por si só se apague. É disso que João está falando. Se dissermos que temos comunhão com Ele e andamos em trevas, nós estamos mentindo, porque Deus é luz e nele não há treva nenhuma. Se nós falamos que estamos caminhando com Ele, estamos andando em trevas, nós estamos mentindo. Mas se andamos na luz, como Ele na luz está, temos comunhão uns com os outros, e o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo pecado. Uma coisa interessante é que aquele que está na luz é visto por todos. Mas aquele que está nas trevas muitas vezes passa despercebido. É por isso que a sua vida como cristão, ela reflete o caráter de Cristo. Todos os demônios do inferno que hoje vivem em trevas, das trevas eles olham para você e eles veem a sua luz, e essa sua luz está incomodando eles, porque quem é das trevas não gosta da luz. Quem escolheu o mal odeia o bem. O mal é a ausência de Deus. As trevas são a ausência da luz. Por isso que quando você toma a decisão de servir o Senhor Jesus Cristo como seu único e suficiente Senhor e Salvador, todo o inferno se voltará contra você, porque você é como um ponto de luz em uma noite escura, em meio a densas trevas. É como aquela cabana, aquele barraco lá no sítio, como mencionamos esses dias, com uma vela acesa. Não há nenhuma outra fonte de luz nos arredores. A quilômetros de distância, você consegue ver o brilho daquela luz. Assim, resplandeça a vossa luz diante dos homens. A luz é feita para brilhar, ninguém acende uma candeia e a esconde. Mas ela deve iluminar a casa toda. Ela deve ser exposta de maneira tal que ela ilumine toda a casa, que aquela luz brilhe. E Jesus diz assim: resplandeça a vossa luz diante dos homens. Por isso, se nós andamos na luz, se nós somos filhos de Deus, nós somos parte da luz e não das trevas. Por isso que as lutas vêm, por isso que os ataques vêm, porque a luz incomoda as trevas. O fato de haver um homem íntegro na terra, uma mulher íntegra na terra, incomoda o diabo. Satanás está furioso com esse povinho que tem olhado para a palavra como ela é, que tem decidido colocar Cristo no centro da adoração, que tem decidido ficar somente com a Bíblia e nada além da Bíblia, que tem decidido viver como a igreja primitiva viveu nos primeiros dias do cristianismo. Satanás odeia esse povo, pode ter certeza disso. E ele vai apontar e está nesse momento com suas armas apontadas para cada um de nós. Então vigia, tenha cuidado por onde você anda. Entrega o seu caminho ao Senhor, confia nele e o mais tudo ele fará. Seja luz, seja luz. Porque a luz faz com que todas as trevas sejam dissipadas. Que Deus te abençoe e que você possa brilhar no mundo espiritual como uma luz de Deus nesse mundo. Nós vamos orar, entregar ao Senhor os pedidos de oração que temos recebido. Eu quero agradecer aos irmãos. Nós recebemos um feedback da irmã Silvia.
A oração pelo pequeno Pedro e Pérola Boatelli. É, a irmã Silvia disse que eles já estão todos bem, ambos, né? Bem, graças a Deus. Deus é bom demais, gente. Deus é bom demais. Sempre que você pedir oração e for atendido, estiver recuperado, solucionado o seu problema, manda pra gente o feedback, o testemunho aqui, para que a gente... Primeiro eu vou dar baixa aqui no pedido, né? E depois eu também, a gente lê esses pedidos. E isso é testemunho também para outros, para estimular a fé de outros, né? Continuamos orando por todos que estão aqui. Estivemos ontem ali no irmão Isaac Subtil com a irmã Olinda Paiva, né? Ontem eu confundi aqui os nomes, eu vi sobrenome Paiva, eu achei que era parente aí do irmão Alessandro. Eu falei, era de Goiânia. Não, não é não. A irmã Olinda Paiva, esposa do irmão Isaac Subtil, aqui em São José dos Pinhais. Orem por eles, por sua família. Né? Eles têm uma filha especial e são muitas lutas, né? E, que passam, então, que Deus possa dar saúde e dar força nessa batalha. Está aqui, viu, irmã Olinda, o seu pedido. A sua família está sempre sendo lembrada aqui nessa lista, né? Vamos falar com Deus. Amado Senhor, aqui estamos mais uma vez nesta programação e eu elevo a minha fé ao Senhor, agradecendo primeiro por todos os pedidos, por todas as orações que o Senhor já tem nos atendido, já tem ouvido e providenciado a cura e a libertação. O Senhor é maravilhoso. Nós muito agradecemos a Ti. E também, Senhor, agora pedimos por esses nomes que aqui estão, rogando a Ti que o Senhor cure, liberte, dê uma saída, uma solução a esse problema. Colocamos cada um desses nomes mais uma vez em Tuas mãos. E rogamos também pelo nosso dia, pelos afazeres, que o Senhor esteja conosco durante esta semana que ainda temos pela frente. Que em todos os afazeres o Senhor possa nos conduzir, nos guardar e livrar de todos os males. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Que Deus continue te abençoando. Você e sua família, todos que estão acompanhando aí agora, os que vão acompanhar depois. Que o Senhor Jesus te abençoe e te guarde. Que Ele faça resplandecer o seu rosto sobre ti e Ele te dê a paz. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Deus te abençoe e até amanhã novamente aqui nesta programação.